Hoje, meus amigos, vamos sobreviver em três piscinas diferentes. Piscina de Lego, piscina de Orbis e até slime. E a única regra é, não pode sair da sua piscina. A minha piscina é... Orbis! Ah, que maneiro! Eu vou voltar de criança! Que da hora! Nossa! Que maneiro! E a minha piscina é... Lego! Ah, não! Lego! Aí vou eu... Ai! Nossa! Eu achei que ia ser confortável. E a minha é o que sobrou, né? É... Slime! É bomba! Que maneiro! Mas esse slime tá meio estranho. Tá mais pra gelatina. E aí, pessoal, vocês estão preparados pra desistir? Rodrigão? É, isso aí. E eu vou passar vários desafios pra vocês até o final desse vídeo. Ah, não! Ah, sim! E o primeiro desafio é mergulhar na sua piscina. Piscina de Lego, aí vou eu. Ah, tão colorido. Que maneiro. Só que é pela colmeia. Que massa! Olha, mó cheiroso esse slime, gelatina. Olha esse cara. Que? Foi em mim. Sai! Yeah, então, pega umas orbis aí pra slime. Você. Slime! Sai, sai, pega sai. Pega umas orbis. Peraí. Hora do segundo desafio. Qual que é? É, o Rodrigão demorou muito tempo pra voltar. Mas a gente só tinha que sobreviver nas piscinas até o final desse vídeo. Ai, ai. Por que o Rodrigão tá demorando tanto? Será que vai ser algo muito difícil? Ah, tomara que seja comida. Eu tô morrendo de fome. Rodrigão na área! Ah, não. O próximo desafio é aguentar o frio. Por isso eu já trouxe esse baldinho de água gelada aqui. Mas aí vai ficar muito frio, né, Rodrigão? É, já tá bem geladinho aqui. Ah, eu gostei da ideia. Quem sabe assim eu posso boiar. Ah, se quiserem, tem toalha bem quentinha aqui do lado de fora. É só sair da piscina. Bunga! Então tá bom, né? A primeira é a Bruna. Ah! Agora, Natan. Peraí, pai. Frio psicológico. Olha como que ficou a geleia. Que massa! Bem mais molenga. Ai, como é? Eu tô me sentindo criança demais. Agora adivinha quem? Irado. Ai, tem slime até no meu nariz. Lembrando que temos toalhinhas quentinhas aqui. É só sair. Não dá pra desistir não, como é? Como é forte, como é consegue. Eu tô com um pouquinho de frio aqui. Mas não vou desistir. De boa. E o mais legal é que até o final desse vídeo essas bolinhas vão ficar gigantes com toda essa água nova. Já não tava confortável antes, agora piorou. Ai, Colmeia, eu acho que daqui a pouco o Joãozinho vai desistir. Olha lá. Ih, alarme falso. Não foi dessa vez. Eu nunca vi tanto Lego na minha vida. Eu posso montar tudo que eu imaginar. Ah, Colmeia tá muito forte. Aí, galera, pronto pro próximo desafio? Não! Quer dizer? Sim. E a missão agora é... Saiam da piscina! Peraí. Que? Foi quase. Ô, Rodrigo, essa não tem graça. Quase peguei vocês. Agora o próximo desafio de verdade. Pro próximo desafio vocês terão a área da piscina diminuída. Como assim, Rodrigão? Não dá pra diminuir a piscina. Ela é de plástico. Tem razão. Por isso, cada um de vocês vai receber um item pra sua piscina. Joãozinho, que? Toma o teu ursinho. Ah, mas não cabe nem eu aqui dentro, meu. Peraí. Ah, agora sim, tá muito confortável. Bruna não vai ficar sozinha, ela vai ter companhia do Zangão. Mas ele é gigante. Cuida dele, Bru. Ah, você de novo. Faltou um braço. Ah, obrigada. Ai, como é? Eu tô com a sorte grande, levei a piscina mais confortável do pedaço. Você vai ganhar umas bolas. Ah, não, veio uma aqui pra mim. Pega aí, Nathan. Uma rede. Fica com essa rede aqui, Bruna.
quero não, valeu. Peraí, quem sabe se eu me apoiar assim? Ah, não vou desistir tão fácil. É, o Rodrigão realmente achou que ia dificultar as coisas com esses novos itens. Mas pra mim e pro João, até que melhorou. E a Brunana? E agora, o elemento surpresa. Achei spray de pum no quarto do Natan. Saca só. E quando eu estourar, o cheiro vai ficar na roupa e na piscina deles. Quero ver não desistir agora. Que é isso, Rodrigão? Água de novo? Não, pior. Pior? O que então? É, você já vai ver. Pior que água? Ai, só pode ser lama. Será que são bananas dentro do balão? Ai, ai, ai. Podia ser mel, né? Mel do pólen. Mas o que será? A primeira é a Bru! Mas... que cheiro é esse? Ai, que horror! Ah não, eu não vou aguentar! Tá muito fedido! Eu preciso de um banho! Ai... mas a colmeia é forte, né? Não posso desistir agora. Eu vou ficar fedida mesmo. Tua vez. Pera. Eu não sou seu filho. E eu sou seu pai. Não. Ah, que cheiro é esse, colmeia? Parece um ovo podre. Mas, peraí. Será que o slime ajuda? E se eu espalhar tudo? Acho que vai camuflar o cheiro, né? É pela colmeia. Agora eu tô camuflado igual um animal. O cheiro... quase passou! Ah, ovo podre! É o cheiro? Não sinto o cheiro? Ah, eu e a cremosa já estamos acostumados, né? Ô, João, você não tá sentindo esse cheiro? Hã? Que cheiro? João, esse cheiro de ovo podre, mano, não tá sentindo, não? Ah, ovo podre! Já tô acostumado, esse é o cheiro do meu quarto. Ixi, eu achava que alguém ia sair. Melhor eu pensar num plano B. É, o Rodrigão tá começando a apelar, mas todo mundo tá vivo no desafio. Mas até agora, ninguém desistiu da missão. O que mais será que ele ia inventar até o fim desse vídeo? Pro próximo desafio, eu vou tocar flauta pra eles, mas eu vou fazer de conta que eu não sei tocar. Vamos ver se eles gostam do meu show. E aí, galera? Que roupa é essa? É a roupa do meu show. Mas que show? Peraí, você já sabe do nosso show? Tá tão por aí e o segredo da colmeia. Colmeia forte! Mas seu mel do pólen, eu quero muito encontrar cada um de vocês e aproveitar pra bater aquela foto. Aponta a câmera pra esse QR Code aqui ou clica no primeiro link na descrição pra conferir se eu já tenho data marcada na sua cidade. Mas corre, porque os ingressos estão voando. Vejo vocês no teatro. Mas que show? O meu show. Rodrigão flautista ataca novamente! Parou! Até que tá bom! Vamos aí, Rodrigão! A Brunana não gosta de banana! O Natan só bebe mel! Porque ele é um gorgomel! Não tá dando! Ah, eu achei que ia funcionar. Continua, Rodrigão. Tava mó irado. Você tem talento. Ai, esses desafios do Rodrigão estão cada vez mais difíceis. Será que eu vou conseguir aguentar até o final? Dessa vez alguém vai ter que sair. Trouxe esses bichos feios aqui, ó. E vou colocar na piscina de cada um só pra ver o que vai acontecer. Ah, eu tô cochilando aqui com a cremosa. Ah, que nome de ursinho legal. Uhum. Ah, valeu. Obrigado. Ah, 100 mil likes, Colmeia. A meta pra mais vídeos assim. Vamos nessa que a Colmeia é forte e a Colmeia com... Que isso? Sai! Que foi, Natan? Tem uma cobra na minha piscina. Mas é fake. Aí, Bruna, até você.
Tem uma cabeluda aí! O quê? Cuidado! Aonde? Não se mexe! Do seu lado! Olha! Olha! Sai com cuidado! Uma aranha! Meu Deus! É de brinquedo! Ganhei! A primeira! Ah, era óbvio que era você, né, Rodrigão? Quase ganhei. Muito bem, Rodrigão. Mas, ó, pode desistir, porque eu não vou sair daqui. É isso aí, Nathan, nem eu. Mas que horas é o lanche? Já faz uma hora desde que o Rodrigão vazou das piscinas. Ele não voltava de jeito nenhum. A gente tava começando a ficar maluco. Ô, João, eu também tô começando a ficar com fome. Ô, João, ela tá dormindo de novo, como é? Ô, João, acorda aí. Peraí. Você quer dizer que o João tá dormindo? E ele não vai desistir? Esse desafio pode demorar muito. João, acorda aí, João. Acorda, João. Acorda, João. João, você tem que acordar, cara. Esse desafio vai demorar muito, João. Acorda aí, João. Para. Oh. Que é isso? Eu tô todo melecado com esse slime nojento. Que nojo. Eu tava sonhando que eu tava numa cidade de Lego. Eu tinha até um cavalo de Lego. Peraí, eu vou construir uma cidade de Lego. Depois de muito tempo, Rodrigão finalmente voltou pro desafio final. Nathan, você é o amarelo. João, você é o vermelho. Quem estourar primeiro os balões, vence. Gostei. E a gente vai estourar com o quê? Com isso. Uou. Preparados? Sim. Já! Vai, pô! Acabou os parafusos! Vai no Lego mesmo! Tô muito acirrada! Quem será que vai vencer o desafio das piscinas? Vai! Quase! Não! Vencedor! Como é muito forte! Se inscreve no canal e rumo aos 20 milhões! E agora vamos limpar tudo aqui! É verdade! Até a próxima aí!